Agora vamos com a sua bronca na tela, porque você é nosso repórter cidadão. E olha só o que a nossa repórter cidadã está denunciando, está enfrentando há 3 anos na porta da casa dela. Esse registro é da rua 39E, no setor Garavelo Residencial Parque, em Aparecida de Goiânia. Por lá os moradores não têm sossego com roedores, insetos e até mesmo cobras, que já apareceram porque saem desse lote baldio, tomado aí pelo mato alto. Ninguém toma qualquer tipo de providência. A gente sempre insiste aqui, né? É responsabilidade do proprietário desse lote cercar, fazer a calçada, a limpeza, mas todo mundo ignora, fica aí especulando, deixando que essa área valorize, não estão nem aí para os vizinhos. Aí nós fomos atrás de um posicionamento da Prefeitura de Aparecida, mas até agora ninguém nos posicionou, não recebemos retorno ainda, o espaço segue aberto, até mesmo em respeito a esses moradores, nossos telespectadores que querem entender por que não há uma fiscalização, por que esse dono desse lote não é obrigado, não é multado, notificado, enfim, tudo continua como está. Repórter Cidadão continua, já está na tela aí a rua SR8, no Recanto das Minas Gerais, aqui na nossa capital. Eduardo Lima, nosso repórter cidadão, reclama dessa lâmpada aí que fica na rua. Está completamente queimada e, de acordo com ele, há 2 meses os moradores cobram uma solução. 2 meses? Atenção, poder público, até agora nenhuma providência foi tomada. Assim não dá, né? Vamos ver aí. Aqui no Recanto das Minas Gerais da rua SR28, estou com a lâmpada queimada. Eu solicitei a prefeitura 24 horas e nunca trocou. Eu preciso de ajuda no Jornal do Meio Dia. E vamos juntos atrás de uma solução, tá? O repórter cidadão. Nossa produção foi atrás da CEINFRA, que informou que até a próxima segunda-feira, dia 17, vai mandar uma equipe ao local para fazer a manutenção da iluminação pública aí, tá? No setor Recanto das Minas Gerais. Poderia fazer até a quarta-feira agora, mas tudo bem. 2 meses, né? O que é uma semana para quem já está sofrendo há 2 meses? Acho que é muito tempo, mas a gente vai aqui olhar com carinho essa situação. E se você está passando por algum problema no seu bairro, o telefone está na tela. Você é o nosso repórter cidadão. Mande a sua bronca através de vídeo, tá bem? É bem melhor para nós aqui realizarmos a denúncia no 985-1971.